Obrigado, gente. Fiquem com Deus. Obrigada. Agora vocês vão ficar em boas mãos. Boas mãos aqui. Obrigada. Doutor João. Oi. Tudo bem, João? Sabe o que eu estava vendo? Lá na Turquia. Acho que um repórter, jornalista, foi lá atrás do documento para casar. E fizeram com ele a mesma coisa que fizeram contigo no passado. Mataram, esquartejaram. Só agora colocaram na mala. O cara colocou? É, naquela época deixaram você na porta da igreja mesmo. O Jean viveu na Etiópia. Ele era cristão, padre. E ele foi morto na porta no meio da igreja, esquartejado e colocado à exposição pública. Por isso que veio aqui tem essa aberração aqui, ó, tá vendo? Por isso que essa aberração. Mas ele condenava lá os pretinhos, por isso que veio nessa agora, né? É verdade. Ação e reação, causa e efeito. A doutora como está? Não, você. Eu? Só posso. Como é que é? Só posso. Dizem os espíritos que muitas vezes distorce que você não consegue se livrar são os resquícios de encarnações onde você se suicidou por enforcamento. É espírito? Não, você, né? Você mesmo. Não fica os resquícios, né? Encarnações pequenas. Tudo tem uma explicação, tudo tem um porquê, né? A gente se livra. Claro, um dia se livra. Graças a todos. Como é que é? Graças a todos. Deus fez pela volta. Já melhorei bastante. É, né? Vocês têm um grupo de médium em casa, né? Você mantém uma mediunidade fantástica, a tua filha é outra. Um pouquinho de cada, né? E pede, e recebe. Tem que andar com o papo. O hospital onde nós tratamos, lá no Santana, esse hospital era dirigido por Maria de Nazaré e tem uma infraestrutura espiritual bastante significativa, onde a especialidade é tratar os suicidas. Eu tenho uma paciente, chegou, ela foi primeiro no consultório, a casa é tão grave, eu passei por lá. E ela tem uma dor nas costas, no pescoço, não dorme, não consegue sentar, não andar, não trabalha, não faz nada, né? Porque é uma dor contínua. Já tomou tanta medicação, né? Quando você olha para ela, você vê atrás dela um espírito que se suicidou por enforcamento. E no enforcamento, quando ele se suicidou, ele quebrou o pescoço. E a dor do pescoço quebrado, né? Quando ele se aproxima dela, ela tem toda a sensação. Que tem a bendita da tosse. Bendito. O esforço, né, do organismo de fazer a sua resistência. Lembrar disso. Melhor? Como eu faço? Faça oração. Faça oração, peça para Jesus que auxilie esses irmãos, especialmente os suicidas, né? Esses que tentaram desistir, né? A maior agressão a lei divina é o suicídio. A a maior agressão que você faz ao lei divina é o suicídio. O interessante é que você vai, para que ele se conscientize, existe maquinário que lê projeto pensamento. Então você leva o cidadão, né, o espírito, ele acopla-se na máquina, essa máquina ultramoderna, e um médico que faz a indução. Ele começa a remontar o seu quadro. E essa máquina reproduz na autenticidade, temperatura, ambiente, os imóveis, a época, né, o seu nome. Por isso que os escritores, eles muitas vezes descrevem aquilo que está na mente dele. Os pintores também fazem isso, né? Porque eles estão acoplados, ele tem essa capacidade de se projetar. E muitas vezes, para tratar de um suicida, é preciso colocar nessa máquina, levando ele a se conscientizar por que, que ele está daquela forma, onde é que ele caiu, de onde caiu. Né? Existe um livro clássico, escrito por Pô Pereira, e esse caso se deu, esse suicídio se deu em 1890, em Portugal, Porto. E esse camarada dá um tiro na cabeça. E porque ele ficou diabético, né? Ficou cego. Como ele era escritor, então eles achavam que não poderia mais escrever, não poderia mais ler, a vida pedia o sentido. E ele, quando fugiu através do suicídio, ele deu um tiro no ouvido. E ele recorda o estupica do tiro, rompendo o seu cérebro. Esse mecanismo não para. Esse aqui é o registrado, né? Continuamente. Antes disso acontecer, existe outra passagem, que pega desde o berço até aquele momento, passa por um creche. Assumindo. Domingo eu vim voltar aqui. E voltando, nunca tinha me acontecido isso. Quando eu saí da Caçada Branco, entrei no Rodanel, tem um radar, eu acho, de 60 km por hora, diminui mais, passei a 60 km por hora e em seguida eu fui fazer a curva, o carro não fez a curva. Ele rodou uma, duas, três, na terceira vez, bateu no lugar que veio, e eu estava com pressa, precisava ir para o Rio. Bom, eu quero dizer que naquele momento que o carro rodou, todas as minhas preocupações acabou, né? Enquanto o carro estava rodando, que vinha na cabeça Jesus e a minha filha. Essa é a matéria que veio. Jesus e agora? E a Luísa? Aí em seguida viu Paulo de frente, né? Ele bateu, levantei meus ombros, o carro estava ao contrário, né? Aí você tem que tomar atitude, né? O carro já tinha parado, funcionado, ele na partida pegou, já tem marcha, andou, se estão andando. Eu virei ao contrário, porque na linha certa, e vou averiguar qual foi os danos. Aí eu olhei, não tinha quebrado nada, tudo bem. Aí desci a frente do carro desmontada. E aí tinha lá um negócio, amarrei o farol, amarrei o para-choque, foi tudo. Frankenstein, né? Tudo remendado. Na casa, deixei lá no outro dia para a piscina. Aí ficou piruíbe, fizemos o que tinha que fazer. Mas voltando ao caso do suicídio, esse moço, ele, quando disparou o revólver, o projeto estourou os seus miolos e ele cai. E aqui repassa o processo dele todo, né? E ele busca se encontrar, mas a dor de cabeça é tão grande, né? A desorganização, os vermes destruindo o seu corpo no túmulo, ele revive isso com pneumonia. E ele se acha num lugar muito esquecido, porque ele não tem conhecimento. E muito apertado. Na verdade, estava falando do caixão e do túmulo. E ele escuta o vozerio, né, as blasfêmias, as outras vozes acusando de suicídio. Aquelas risadas trementes, né, de mulheres, homens, enfim. E ele tenta sair dali, mas a visão dele é muito turva, né? E ele, mesmo cego, sai batendo em outros túmulos, né? E sendo empurrado, sendo violentado. Bom, deixar com isso aqui. Até que ele não entende por que ele fez isso, né? E é nessa máquina que, com médicos especialistas em regressão e sobre acompanhamento de outros técnicos, que é levado ele, depois de ser recolhido, quase 25 anos depois, né, é colocado na máquina para sanar o problema. Aí volta ao ano 33 da época cristã. Olha lá atrás. Né? Ele dá ao nosso cidadão que ele seguiu Jesus. Mostrava Jerusalém, o templo, o Monte das Oliveiras, o Calvário, a perseguição, a influência que esse cara tinha junto aos judeus, né, levava informações, trazia, o desejo, o prazer em ser mal. Logo depois aparece Jesus e ele tenta aqui uma convulsão, né, pedir perdão. Aí depois isso aqui sai entre encarnações, né? Quando o camarada começa a ficar muito fixo nessas ideias, o dirigente entra numa parte cirúrgica e diz, projeta-se para frente. Anda, caminha. Aí vamos encontrar ele na Espanha. E a Espanha, existe ali um processo que nasceu no campo, tinha lá algumas primas, tios, famílias grandes. Quando ele já estava mais ou menos com seus 16, 17 anos, um pouco mais, ele começou a olhar diferente para a prima, né? Mas a prima tinha sido prometida a um moço que ele era militar. Ele na Espanha. E ela, em vez de ficar como agricultor, quis um camarada de farda, né? Já tinha aqui a projeção, enfim. Ela casa-se com ele, com o outro, né? E ele ficou muito triste e tal, mas terminou entrando, mudou de cidade, terminou entrando para serviço público. E essa prima teve 2 filhos, mas não havia registrado, tinha ido de serviço para a Holanda. E não podia ter gente que não tivesse documento. E ele vai e denuncia a prima. E, por sua vez, prende o marido da prima, que era o seu desafeto. E ele passa a insistir muito, querendo ter a prima como esposa. E a prima não aceita, né? Até que ele coloca o cidadão, o marido, na prisão, força, bate, né? Tem maltratos. No momento de muita dor, muita covardia, ela cede aos seus prazeres. Mas aí ela pede, faz um pedido para ele: eu quero que você devolva o meu marido. Ele disse: eu devolvo. Mas não disse como, né? Devolveu o marido. Antes de devolver o marido, pediu para os carcereiros que queimassem as retinas. E foi queimado, e o cara voltou cego. E ele faz uma carta, depois que voltou para a esposa, faz uma carta, um mês depois, que ele tinha voltado, faz uma carta pequena, curta, dizendo que não tinha como prosseguir, amando a mulher amada, cuidando dos filhos, que ele já estava cego. E ele pede para um filho de 5 anos que traga um punhal. E o filho traz um punhal e ele se mata, se suicida. Aqui, essa covardia aqui, ele transmite para a carga do algoz, né, a punição que também seria cego. Né? E a ordem segue aqui, quando chega 1890, chega aqui a duplicata, o devedor. O devedor olha, orgulhoso, não tem a coragem de suportar ficar cego, de ser auxiliado por outros, né? Cumpriria aqui. Ele vai aqui, cai na mesma armadilha que ele forçou o outro a fazer. Né? Então, o suicida, quase sempre depois dos atos, eles produzem muitas coisas. Mas para você se livrar dessa desordem, você leva muitas vezes 2 séculos. 2 séculos. Eu tive, há algum tempo, fui chamado por uma família japonesa para cuidar do assunto. Porque o pai desse engenheiro morreu suicidado. Uma semana depois, a mãe dele também se suicidou. Aí um tio, 3 semanas depois, também se suicidou. O irmão também se suicidou. Em questão menos de um mês, 5 se suicidaram. E o que acontece aqui? Nos procuraram e veio que assunto é esse, né? E nós pedimos para o doutor Adolfo e o doutor Bezerra de Menezes que intercedessem, nos mostrassem um trabalho de obsessão. E o amigo veio, o espírito veio. E ele me pedia qual era a autorização que eu tinha para entrar no caso, qual era a procuração, de que parte eu estava. Porque ele me dizia textualmente, este ser, esta raça não merece viver. É duro, não é? É muito forte, né? Um espírito falar a outros que não merece viver. Eu disse, por quê? Qual a razão, né? Eu disse, então ele remontar para a África, navio negreiro, o cidadão invadiu a sua tribo, pegou os parentes dele, ele, mulher, filho, colocou todo mundo dentro do navio e trouxe para a América, trouxe para o Brasil. No caminho ele morreu, no caminho a mulher dele também morreu, outros irmãos morreram, muitos morreram, mas alguns sobreviveram. O filho predilado dele tinha vivido. Então, quando ele traz o assunto e mostra com tanta dor, você acha até aqui que uma certa justiça é um pouco racional, né? O ódio que esse irmão está vivendo, está expondo, pelo fato de ter sido tirado da terra dele, com o seu povo, e colocado aqui numa aventura gigantesca. E ele dizia, né, que há mais de 120 anos que ele tinha organizado essa ação, tinha procurado, e ele hoje estava disfarçado naquela raça. Né? E ele não poderia perder a oportunidade. E que eu não entrasse no caso, porque haveria grande probabilidade de que eu viesse sofrer também revés. Bom, e esse caso não pode ficar assim, tem que ter algo mais profundo, tem que ter alguma coisa. E o japonês assistindo, viu? O japonês estava junto. Aí pedimos ao doutor Bezerra que nos permitisse aprofundar o assunto. Aí fomos ao 4º século da era cristã. Na velha Roma, palácio, cercada por roseiras, muitas frutas. O departamento da casa onde tinha lá os leões, outra parte os escravos. E o que acontecia ali? O cidadão vendia os escravos que eram saudáveis, né? E os escravos que estavam adoecidos, que estavam feridos, que estavam... eles serviam de lanchinho à tarde para os leões. E o japonês aqui foi um dos lanchinhos dos leões. Né? Então aqui, na verdade, ele busca se vingar de uma de suas vítimas. Então por isso que é necessário, extremamente necessário, esses mecanismos, né, de socorro, de intervenção, para que você coloque fim a essas dores. Não tossiu mais, né? E não vai tossir. Ai, ai. Tudo bem com o senhor? Bem, bom dia. Tranquilo? Tranquilo. Então o senhor, como advogado, acha que não acha que as procurações para processo que seja só na sua área não, viu? Não. No outro lado também existe. É geral, né? É. Só tem uma autorização, procuração, né? Para que você entre nesse processo. Ontem eu estou entrando nesse assunto porque ontem eu tive problema no Santana, em Butantã. Dentro de uma casa, uma organização como essa, existem algumas coisas que são cruciais. E uma parte mais sensível aqui chama-se orientação. Uma orientação mal dada, você vai ter problemas. E ontem eu tive uma pessoa que foi tomar orientação, uma psicóloga, acho que 30 anos, sobrinha do ex-prefeito de São Paulo, Gilberto Kassab. Mas olha que a menina, encontramos ali uma situação tão desalinhada, né? Filha que ele traz aqui. Não, eu faço, sou psicólogo e faço regressão. Você faz regressão, filho? Faço. Que método você usa? Que para regressão você precisa ter uma infraestrutura. Senão você abre aqui o mecanismo psíquico do cidadão e você não tem como fechar. Você expõe o cidadão a uma situação tão terrível de vampirização. Como é que é essa história? Que ela me diz, olha, eu faço regressão para um médico japonês, que você não trouxe e tal. Como é que está a tua vida? Minha vida está bem, só que tem hora que eu acredito no que me diz, tem hora que não acredito, e eu recebi uma psicografia dizendo que eu era a reencarnação de um dos apóstolos de Jesus. Não. Certeza? Tem. Você acredita nisso? Ora eu acredito, ora não. Quando você acredita, o que você faz? Aí eu fico extremamente histérico. E quando você não acredita? Eu fico apático. Entendi. Aí é que chama a situação, né? E ao lado dela, você encontra entidade altamente perversa. Por isso que dentro da casa, a orientação é algo extremamente importante. Você vai fazer entrar com tratamento de obsessão, diretor? Quem lhe orientou? A casa. Esse mudantã. Tem certeza? Tem. Como é que foi a orientação que foi dada? Eu precisaria fazer desobsessão para mim, para o meu marido, para o meu filho e para o meu irmão, que é esquizofrênico. Seu irmão se trata onde? Trata com o doutor Sérgio Felipe. Né? Aqui também. Mas quando você pega um ser fragilizado isso aqui e coloca para pegar essa carga, entendeu? Você mata a mulher. Então, antes de vir para cá para hoje, me reuni com a direção de é proibido orientação. Os médicos espirituais têm autorização de fazer cura. Orientação só da minha parte. Você não pode colocar essa linha. Tá? De repente os espíritos vão perguntar para o cidadão, né? Qual é a procuração que você tem para você entrar no meu caso? Como é que você vai explicar isso aqui? Aqui nós temos Sérgio e esposa, um casal. Nós observamos a linhagem energética deles, o comportamento deles, já estamos em idade madura, já temos um certo equilíbrio, né? E mesmo assim, os casos mais graves eu peço que traga para mim. Então, para que a gente não possa aqui ratear ou falsear nessa situação. Uma palavra, um milímetro para lá ou para cá, você quebra. Então, uma casa espírita, ela tem muitas pequenas coisas de muita importância. As pessoas ouvem, às vezes escutam, vê, acontece, não sabem. Quando nós vamos falar de ozônio, quando você encontra aqui o médium incorporado, você não sabe quem tem aqui, quem está aqui. Sabe quem está aqui que está com AIDS, quem está aqui com sífilis, com doença contagiosa, você não sabe quem está aqui. E o que acontece? Você não vê o grupo, nenhum deles contaminado. Nunca usei luva. Nunca tive, muitas vezes eu cortei minhas mãos, nunca tive uma contaminação, nunca tive nada, absolutamente nada. Porque os espíritos têm aqui a precaução de nos envolver em ozônio. A mão do médium, quando está dando passes, você vê ela totalmente iluminada. Porque é o gás ozônio que está ali, é produzido para que nada, nem bactéria, nem vírus, nem fungos, nada contamine. Quando você vai projetar essa questão dos hospitais, na espiritualidade, tem pessoas que fazem viagem astral, já ouviu falar? Né? É comum, né? Entrar em relaxamento e vai, né? Ou vai pedir para isso e aquilo mais. Você pegar os relatos desse livro, Embora do Suicídio, você vai encontrar esses aventureiros. Equipe de boa vontade, né? De boa vontade, mas sem conhecimento de causa, eles vão para as regiões onde existem os doentes. A situação é tão grave que existe, quem não gosta de policial, de militar, não entendeu o que é a vida espiritual. Se esse cidadão aqui não tivesse a falange de militar dele, nós não fazíamos nada. Absolutamente nada. É averiguado. É cercado. Uma mudança de pensamento é detectado. É colocado em isolamento. Nada é permitido sem a orientação superior. E quando você encontra, muitas vezes, esses hospitais do lado de fora, externo, visitado por essas entidades encarnadas, os médiuns em viagem astral, eles se tornam prisioneiros. É dada autorização para que os guardiões aprisionem e tragam uma falange ao corpo com segurança. Para que isso não se contamine. E se insistir mais uma vez, torna-se prisioneiro. Quando você encontra aqui muitos dos encarnados em problema, com problemas sem solução, você vai encontrar nos esclarecimentos da espiritualidade, são irmãos que vivem um estado de trevas tão profunda que só existe uma forma dele evoluir, reencarnando. E volta aqui sem braço, sem perna, talvez sem cabeça, ou com síndromes assim, sem solução para a ciência. Então são recrutados aqui nas casas de assistência, especial nas casas de assistência espirituais. Né? E Maria de Nazaré é a senhora dos caídos. Se você tiver algum problema com sua família, ou com você, tiver, não se preocupe. Coloque o joelho no chão ou se concentre. Peça a Maria Santíssima. O seu pedido dirigido a esse Espírito não ficará sem resposta. Porque existem aparelhos que captam, registram os seus pedidos e são redistribuídos ao entorno da terra, aonde existe assistência que poderá vir em teu encontro. E pode vir através de um vizinho, de uma carta, de um telefonema, de um e-mail, de um amigo, ou aquelas casualidades que você diz, olha, o acaso resolveu meu problema. Então, se tiver algum problema com família, ou com você, com doente, com amigo, rogue a essa grande mãe. Ela tem a autorização de intervir em seu favor. Alguma pergunta nesse sentido? Alguma pergunta? Não, doutor? Nenhuma pergunta? Ninguém que perguntou nada. Eu. Diga. A primeira vez que eu participei aqui, você falou que era dividido, às vezes, os centros de cura. Era do Brasil, por exemplo, tinha o Nordeste, tinha a parte, se não me engano, do câncer, aqui, rim, Santa Catarina, uma parte mais afetiva. E por que essas divisões? Seria permitido falar sobre isso? Cada parte, a medicina é dividida em especialidade, né? Uhum. Então, as especialidades também se agrupam, né? Então, quase sempre, quando você pega aqui Acre, Rondônia, aqui a linha do Equador, você cruza o Atlântico, rompe a parte da África, você vai lá para a Ásia. Esta parte aqui cuida extremamente das crianças, processo reencarnatório. Todos os departamentos reencarnatórios estão aqui. Então existe uma, quando você pega aqui, já leu o nosso lar? Já? Não existe um rio gigantesco no nosso lar que abastece a Jusina, a Faísa, aquilo mais? Aquele rio é espiritual, né? Na Terra, sabe onde é que ele existe? Sabe qual que é, não? Amazonas. É o Amazonas. O nosso lar é em cima do Rio de Janeiro. Se estende para grande parte do Brasil. Diga, filho. O senhor? Você não ia perguntar? Hoje eu não vou perguntar nada. Mas você levantou a mão? Não. Não? Hoje não. Você como chama? Fernando, você tem quantos anos? 51. Nasceu onde, Fernando? Nasci em Itapevi. O que significa Itapevi? Pedra, se não me engano, pedra branca, uma coisa assim. Tupi Guarani, né? É. Fernando, por que você nasceu lá? Porque alguns destinos tinham. E quem fez seu destino, Fernando? O que faz? Quem fez seu destino? Eu acho que algum objetivo eu tinha para aquilo. Mas quem fez? Tem certeza que você não faz ideia? Você acha que você participou do seu destino? Então, o seu destino está nas suas mãos, é isso? Então, o destino, na verdade, é seu livre arbítrio, né? Então, o seu destino não está selado, né? Está programado. E essa programação poderá cumprir ou não, dependendo da sua boa vontade. Fernando, e você acha que você teve autorização de nascer em Itapevi, estado de São Paulo, terra dos bandeirantes, vir aqui, né? Especialmente aqui onde viviam os negros, né? Essa parte aqui, onde esse rio que dava comunicação das Américas, da América do Sul, entre os as colônias portuguesas e as colônias espanholas. Comunicação, estrada era essa aqui. Não mudou a estrada ainda. Por que você acha que você nasceu por aqui, Fernando? Por que você está no dia 13 de outubro de 2018 aqui, às 10h40? Qual a razão disso? Algum propósito, né? Algum propósito de Deus ou algum propósito seu? Também, meu. Propósito seu, né? Exato. E qual é o seu propósito aqui hoje? Evoluir, aprender, melhorar. Então você sabe qual é o seu destino? Você acabou de declarar para nós aqui. Evoluiu. Agora, o Fernando, alguém evolui sem esforços? Não. Não, né? Não. Alguém aprende sem esforços? Também não. Não, né? Alguém cria família sem esforços? Alguém mantém seu emprego sem esforços? Não. E aqui está a lei do trabalho, não, Fernando? Aqui está? A lei do trabalho, né? Sim. Tudo tem que ter esforço para isso, né? Com certeza. Tudo tem que ser feito, né? Tudo tem que ser produzido. Onde está a sua mãe, Fernando? Falecida. Como chama? Neuza. Neuza de quê? Fogari Pinto. Como? Fogari. Como é que escreve Fogari? F-O-G-A-R. E o depois? Pinto. Quantos irmãos você tem? Uma só. E papai? Também faleceu. Quando? Meu pai faleceu uma semana depois, minha mãe faleceu atrás. Por quê? Então, até hoje eu não consigo entender o porquê. E eu acho que a partir dali eu ia começar a viver aí. Enterramos ele na quinta, na sexta ela passou mal. E no domingo ela morreu. Infartou? Aneurisma. Aneurisma. Por que você acha que aconteceu isso? Eu tenho que buscar a explicação para tudo isso. Tem alguma explicação, né, para isso? Não sei. O que fazia seu pai? Meu pai era vendedor da Metal Yanes. Depois ele parou, mudou e não conseguia fazer mais nada. Teve câncer de baço, de pescoço, de crânio, tirou o baço. Ele foi um cara que judiou muito da minha mãe, né, na realidade. Batia muito na minha mãe. Era muito complicado. Minha mãe foi assistindo ali com ele, sempre até. Você acha que muitas vezes o seu pai se colocava na condição de filho do seu irmão? Na verdade, eu acredito que ele se colocava num patamar assim, de pai. Porque ordenava muito, mandava muito. Pai não manda, né? Pai não ordena. Não, no caso da minha mãe... Pai protege, né? É. Isso aqui é mais um algoz, né, Fernando? Exato. E a sua mãe, com medo dele se perder, ele foi, cuidou dele até a morte, mesmo depois da morte ela foi também. Na verdade, assim, ele tinha uns lápis assim, ele saía, ficava afastado, depois voltava, e era uma casa interessante, porque ele ficou, dessa última vez, ele ficou 6 meses sem dar notícia, ninguém sabia dele. Daqui a pouco ele abriu o portão, entrou, como se nada tivesse acontecido, loba, loba, bola, chegou, foi pro quarto, deitou na cama, ligou a televisão, e a mãe chegou, se quer jantar, ela voltou como se nada tivesse acontecido, também foi. Ele foi para um imóvel que ele tinha ali em Santana, e acho que estava disposto a morar para lá, se falando da mãe, não sei qual foi. E no dia de manhã, morreu. levantou para ir, para a gente tratamento nas clínicas, levantou para ir ao banheiro e caiu no corredor do apartamento, com as calças aqui aliadas, ele acha que devia estar no banheiro, caiu no corredor e morreu. Ele estava começando a reformar lá, o pessoal foi abrir o apartamento, o porteiro abriu o apartamento e continuou dando de cara com ele. Do nada ele se foi. Eu não tinha um bom relacionamento com ele também, devido a essas coisas dele. E foi. E minha mãe ficou ruim, enterramos ela, né? Ela ficou mal. E assim ela foi. Você acha que eles estão juntos? Olha, eu acho que não. Por quê? Porque eu acho que tem muita pendência para ele se acertar ainda. Possa ser que esteja, eu não, essa certeza não tenho. Mas algo lá atrás deve ter acontecido, deve ter ocorrido para os dois caminharem. E que algo aqui na frente também deve estar acontecendo, né? Para que essa situação se dissolva. Sim. Eu acredito que há novamente, volte novamente a... Ali nessa união, quem você acha que amava mais? Amava e compreendia. Minha mãe. Sua mãe. Então, o ser que ama, me parece que ela tem mais força, mãe. Acredito que sim. Tem mais sabedoria? Você acha que sua mãe, como ama mais, tem mais sabedoria e mais amor, acha que abandonaria ele à própria sorte? Não. Então, logo, subentende que ele... Caminhou junto. Posso ser que esteja ainda, né? Ela por tentar resgatar, assim, sucessivamente, né? Porque ele, meu pai, de verdade, ele foi muito para a família. Os outros de fora não, mas para a família, geralmente, não. Ele nasceu onde, Fernando? Na verdade, meu pai era adotivo, ele nasceu em Itapeva. O que você acha? Que você que recebeu autorização, recebeu um investimento genético de um ser que o abandonou, ou de um casal que o abandonou, e ele teve que receber investimento afetivo de outra pessoa que ele não conhecia? O que você acha? Eu acho que para meu pai nesse sentido, eu acho que ele era um cara muito bem centrado nessa situação, porque a pessoa que cuidou dele, no meu caso, pelas histórias que eu conheço, pelo que eu sei, pelo que eu ouvi, o pai adotivo dele trouxe para casa, e a minha avó Jandira, no caso, que era a mãe dele, adotiva, cuidou dele a vida toda. Lógico, teve alguns, batia muito, essas coisas todas. Só que no momento que minha avó, quando ela ficou doente, que ela morava sozinha lá na Casa Verde, ela ficou doente, meu pai trouxe para morar com ele. E cuidou dela até o final. O irmão dele, que era realmente filho dela, levou essa minha avó embora, ficou uma semana e colocou ela numa casa de recuperação. Quando meu pai e minha mãe foram visitar, no mesmo instante ele falou, não. Pegou e levou ela embora. Cuidou dela, ela teve derrame, 5 derrames, ela ficou 7 anos na casa de embora. E ele cuidou dela até o final, até quando ela morreu. Então ele tinha esse lado dele bom, afetivo, e tinha um outro lado que era meio complicado de se entender. Agora, Fernando, precisamos saber um pouco mais, né, se aprofundar um pouco mais, para saber por quê que esse casal que trouxe para ele, a encarnação, qual é a relação dos dois, né? Sim. Então, se ele entender isso aqui, não sabemos se foi um aborto, não sabemos se foi aqui resgate do passado, ou alguma coisa do gênero que levou esse pai e essa mãe a fazer investimento genético, mas não fazer investimento afetivo. Investimento efetivo ficou para o outro casal, da Casa Verde. E lógico que aqui, quando você se projeta aqui para construir uma nova família, né, desde a gestação, fazer investimento genético, fazer investimento afetivo, ele algumas vezes ele não vai compreender. É possível que na próxima encarnação o seu pai e sua mãe voltem, né? Porque na verdade quando nós casamos com a mulher nós estamos procurando nossa mãe. Sabia disso? Não. O psiquismo humano é interessante. Quando você foi casar, é sua esposa, né? Não, é sua esposa. Quando você foi casar com a sua esposa, você olhou outras garotas, né? Você viu o jeito, como é que se comportava, como é que tinha alegria, como é que tinha tristeza, como é que se vestia, o perfume, o corte de roupa, a cor. E você muitas vezes aqui intuitivamente, o seu primeiro amor foi sua mãe. Mas você não poderia se aproximar da sua mãe porque tinha o interventor, seu pai. Né? E muitas vezes você tentou aqui se aproximar do seu pai para saber como é que ele conseguiu o amor de sua mãe. Mas talvez aqui ele não deu muito certo aqui, você se recuou, né? Mas você começou a contemplar sua mãe. E quando você encontrou essa cidadã que tinha mais ou menos, vestia-se igual, comportamento igual, reagia aos problemas igual, você disse, olha aqui, ó, é essa aqui que eu vou casar. A mesma forma, nós encontramos aqui com as meninas, né? As meninas, o grande amor dela é o pai. Né? E a grande rival nasce a mãe. E quando ela olha, ela diz, como é que eu vou seduzir esse cidadão? Aí ela vai, olha para um canto, olha para outro, e a mãe está presente. Diz, mas como é que eu vou ficar com ele se tem ela? E vai tentar roubar. Aí chega a menina, vai buscar o chinelo para ele, é todo arrumado para ele, tenta muitas vezes usar o perfume da mãe para ver se ele se interessa por ela, né? E aqui começa a situação, né? Aí ela olha o perfume dele, a roupa, o jeito, como é que ele reage aos problemas, se entrar para casa ou não, até as doenças ela nota isso aqui. E quase sempre ela vai casar com o homem que teve a mesma doença do pai. Então, isso aqui chama-se complexo de Édipo, né? E do outro lado, complexo de Elétrico. Então, quando você vai escolher sua esposa, você aprendeu a escolher sua esposa por causa da sua mãe. Olha o aprendizado aqui. É o cheiro, a forma de se vestir, o corte de cabelo. Por isso existe tanto divórcio, então. Como é que é? Por isso existe tanto divórcio. O divórcio aqui está... Porque, na realidade, assim, pelo que você está falando, assim, o que acontece? Geralmente, isso realmente acontece. Porque quando você se identifica com uma mulher que fala assim, nossa, parece minha mãe. Porque não tem jeito, e você acaba se engraçando com ela e aí vai. E quando casa, olha o que acontece. A mãe fala para a nora, cuidado do meu filho, hein? É. Cuidado. É. A comidinha dele é desse jeito, a roupa dele é dessa forma. É. E mesma coisa é o pai. Né? Muitas vezes teve a filha, muitas vezes foi a mãe do passado, a esposa do passado. Quando ele chega em casa, ele olha assim, mas eu olho para essa minha filha, tem alguma coisa que me interessa nela, mas não pode por causa do incesto. Né? E ela quer namorar, ele diz, não. Outras filhas podem, mas ela não pode. Por que será? O egoísmo ainda do passado, os ciúmes. Né? Aí quando ele insiste, não tem jeito de segurar, alguém pega a mão dela, ele dá e diz assim, bom, eu dou, mas cuidado, hein? Você vai ter comigo se não cuidar bem dela. É verdade. E assim são construindo a família. Então perdoe o seu pai, estou falando isso porque seu pai está presente, viu? Sim, papai e mamãe estão presentes. Eu busco isso o tempo todo. E peço perdão o tempo todo e peço a Deus que realmente eu os amigos. Que você entenda, né? Que você entenda. E olha que interessante, Fernando. Você é o produto mais nobre, o investimento mais nobre de 5 gerações passadas. Então descuida de você, ampara você, né, faz aqui o melhor possível. Eles não estão fazendo isso aqui à toa. Isso aqui existe interesse e conveniência aqui. Não pense que isso aqui é só o amor universal. Não, não é isso aqui não. Eles cuidam de você para que você mantenha-se vivo o investimento que eles fizeram, que é a sua parte genética. Né? Agora a espiritualidade utiliza muito o mecanismo dos produto mental. Quem conhece aqui o processo do voodoo? Conhece? Quem? Já ouvi falar. Já. Como é que funciona o voodoo? Você faz um boneco, né? Pode ser masculino ou feminino. E conforme você quer atingir, você fura, né? É. Certo? Queima, né? Põe pimenta. É isso? Olha os espíritos aqui em outra linhagem. Se o amigo não está presente, se eu não posso interagir pela genética, eu interajo pelas ondas mentais. E eu faço cirurgias em bonecos utilizando a energia do boneco. Retira a tua dor, faz cirurgias. O meu poder de intervenção é extraordinário. Uns pegam um desenho, outros com um boneco, enfim. Aí eles começam a ampliar aqui. Então, Fernando, quando você pega aqui o seu processo reencarnatório, qual é o seu objetivo? Esse grupo de espírito até a quinta geração escolheu você para que você possa aqui ser o grande, a grande experiência dele, e ele nutre aqui você, eles já são a base, mas você irá se tornar base. Você virá a um ponto em que nas suas costas será projetado até a quinta geração futura. Não é peso não, aqui é responsabilidade e esclarecimento. Ali, o conhecimento genético ela veio para isso, para que você não possa, em seus costumes, seus hábitos, desorganizar a sua genética. Você sabe que a cocaína desorganiza a genética, o álcool desorganiza a genética, a alimentação desorganiza a genética. E quando você mantém aqui uma linha equilibrada da sua genética, você dá base saudável para a sua quinta geração futura. E quando você destrói a sua genética, esse grupo tem aqui um problema a ser resolvido. Tem que lhe auxiliar, tem que lhe arrumar. Ou você será colocado à margem. E uma hora a intervenção divina vai ter que agir. Então, entendeu, Fernando? Por que você nasceu lá em Itapevi, né? Teve o papai que você teve, a mamãe que você teve, a esposa que você tem, né? E o que se espera daqui para frente? Porque a sua esposa chegou como também acredita em você, como parceiro de investimento, né? E fizeram, vocês tiveram filhos, não? Não. Não, não tiveram filhos. Mas não vão fazer investimento afetivo? Na verdade, nós somos segundo relacionamento, tanto você já foi casado, ele... Mas você também não... filho. Eu tenho filho. Mas então você já fez investimento genético? Sim, sim, ele tem. Então vocês já fizeram investimento? Sim, sim. Tá? Então hoje estão se completando afetivamente. Estão tentando. Como é que é? Estão tentando. Ó, de tentação quem vive é o capeta. Quem achou? Né? Não é. Certo? Entenderam aqui, Fernanda? Entendi. Tá bem? Alguma pergunta nesse sentido, não? Eu queria perguntar. Então, aí nesse caso, por exemplo, que os retornados, e aí eles se unem, aí não tem que ter, então, não vai cobrar do investimento... Não, aqui eles estão fazendo investimento afetivo. Tá, então uma vez que já fez o afetivo genético em outra situação, aí não é cobrado... Não, na outra parte eles fizeram investimento genético e afetivo uma parte. É. Então, aí, quando se unem, agora não tem essa cobrança de novo de fazer um investimento. Casal fazer investimento genético. Eu acho que o investimento afetivo do grande coletivo, quem nos ensinou foi Jesus, né? Mesmo que você tenha esse espírito aqui coletivo, mas existe a família nuclear, que é pai, mãe e irmãos, né? E aqui está a base, essa célula tão atacada, tão desconhecida os seus valores, mas aqui está a base de salvaguardar a raça humana. Está aqui. Investimento genético, investimento afetivo. Hoje, com a ciência em sua expansão, né, graciosa, ela pode intervir na composição genética. verificar onde é que tem alguma parte genética que corre risco, você pode aqui retirar. Diga, filho. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você disse há pouco que são presentes. Sim. Sim. Qual intuito? Pode ser aceito e aceitar. Também você não acha que você é florzicheira, né? A flor de cactos, assim, bastante. Né? Então, qual é o objetivo? Ser aceito e aceitar. Então, mas o motivo de vir, de estar presente aqui, veio para cá me acompanhando ou veio buscar um auxílio como em todas as casas? Aqui todos aprendem, né? Sim. E não vieram só eles, né? Vieram outros também, né? Do grupo em que se encontram. Então o caso deles são semelhantes, porque se você remontar isso aqui ao passado, você vai encontrar muito aqui casos de agressão, então, né? E suicidas e assassinatos. Não foi motivo qualquer que eu seja aqui, então. Não, isso aqui é um acaso. Sim, entendi. Não é um acaso que esse paraibano está aqui falando muito bobeiro, não sei. Tá certo. Certo? Tá certo. Tranquilo aqui? Alguma pergunta mais? Não? Não? Caia sozinho, se puder sair, puder ajudar, ajuda, mas se é o objetivo dele cair, continua na sua rota de colisão, tá? Você que não pode aqui envolver-se e envolver os seus, né? Certo? Você como chama? Sim. Ricardo. Como? Ricardo. Ricardo. Quantos anos você tem, Ricardo? 18. 18. O que você quer fazer da vida? Eu quero medicina. Medicina. Pra quê? Né? Ajudar. Por que você acha que as pessoas precisam da sua ajuda? Como é? Mas você precisa saber. Por que as outras pessoas precisam da sua ajuda? Por quê? Aqui é uma das primeiras matérias que você tem que eliminar, né? Saber por que o outro precisa da sua ajuda. E aqui é matéria de travesseiro, né? Essa senhora é médica. Por que você estudou medicina? Eu tenho a minha missão a cumprir. A missão a cumprir. Essa missão alguém te disse que você queria? O que você encontrou no outro? Satisfaz. Poder ajudar a evolução de cada um. Se sentir capaz, né? E eficaz. E resolutiva também. E aqui a ciência é uma grande ferramenta. Você muitas vezes sente que Deus age através de você? Muitas. 99% das vezes. Deus age através de você. Não com a linguagem religiosa, mas a linguagem científica, né? Sim. Linguagem intuitiva, né? Sim. E essa intuição os livros não ensinaram? Não. O treinamento diário que você trouxe o caso na sua mesa, você analisou, leu os exames, né? Não deu resposta ali, não preencheu o relatório ali, foi com esse caso para casa, né? Não levou na bolsa, mas levou na cachola, né? E às vezes nem vejo o exame. E eu já sei, isso já sei a solução. Nesse ponto eu sou determinada mesmo. Você acha que o futuro da medicina, qual será? Olha, se o homem não se conscientizar que tem um lado espiritual, vai ser bem difícil. Você acha que a medicina é caminhando para uma medicina integrativa? Infelizmente. integrativa. É, porque assim, eu vou ser muito sincera, os novos médicos hoje só visam valores. Então ela não é integrativa, não, né? Ela não é integrativa. E isso é uma coisa que a gente tem que resgatar, voltar, né? Não existe porque mais o médico que lê apenas exames, o computador pode fazer. Isso. O Google também. E os novos médicos, infelizmente, são assim, mal olham para o paciente. Mal olham para o paciente. Você tem... Ah, então a senhora toma isso. Não é medicina, nunca foi, né? A medicina dos primórdios não tinha nem exames, né? Falta muita humanidade. É, eu fiz muita... Para quem está lembrando, por muitos anos eu atendi em hospitais públicos, desde quando eu me formei. Essa foi a minha... Quando eu entrei no primeiro ano de faculdade, eu falei, eu vou fazer. Lógico que a gente precisa de dinheiro para poder sobreviver, né? Mas tem que fazer a sua doação. E daí, isso foi só crescendo na minha vida profissional. Você acha que você iria continuar médica desencarnando hoje? Sim. É. Muito bem, isso aí é o ser. A medicina de Deus. Você está interagindo com o outro. Eu vou fazer medicina porque é da natureza divina. Eu interajo no outro, o outro interage em mim. Uma coisa que acontece muito na minha clínica. É, o paciente vem por um motivo, o pé, por exemplo. Tipo, faz um exame de próstata. Não, doutora, eu fiz há 6 meses. Faz de novo. Depois ali vem, doutora, muito obrigada por me salvar. Acontece muito, é assim, é muito constante, muito mesmo, não é um cada mês não, é na semana 4 ou 5. Câncer de mama, isso vem assim na minha mão, fora da minha área, né, assim, eu agradeço todos os dias. E quanto mais eu agradeço, mais isso se realiza, é impressionante. Eu faço por muito amor mesmo. E se você puder, leia no livro, acho que é o 15º capítulo do livro Memória de um Suicida. Lá tem a devastação que a cocaína faz no corpo espiritual. E um problema que causa de difícil recuperação. A parte neural é violentamente atacada. Muito bem. Eita, preta velha. Preta velha. Bonitinha deve ser, né? Você sabe que eu tenho conversado, eu tenho uma senhora que gosta de conversar com ela, muito simples. E ela não é kardecista, mas ela faz todo um trabalho ligado à Umbanda, né? E quando eu vou lá, ela incorpora e fica lá 1 hora, 2 horas, né? Mas tem papo. Ela faz os seus catimbó lá e fica ouvindo. Bom, eu estava observando e disse para ela assim, mas os nomes da senhora qual que é? Eu disse, vovó Maria Conga. Vovó Maria Conga dá a impressão que é uma preta velha, não é? Eu disse, mas tem alguma coisa errada aqui, porque a senhora disse que é preta velha, não é preta velha nada, a senhora é uma italiana, alemã, será que é de olhos azuis, né? Uma enfermeira bem bonita, né? E por que a senhora está dessa forma aqui? Ah, ela me disse, olha, eu fui enfermeira e religiosa, fui freira. E eu condenei tanto esta prática, né? E agora eu recebi uma missão para libertar-me das acusações que fiz, né? E da maldade que fiz, do julgamento mal que fiz. Eu assumi a responsabilidade de vir com o ser que me emprestava auxílio, que é a médium, né? E nós aceitamos aqui a incumbência de nos colocar, servir nesta modalidade, o nosso resgate. Seu nome mesmo é? Não esqueci. É Ricardo. Ricardo. Ricardo, faz para nós a prece da abertura dos trabalhos.